direito conquistar aqui o Nino Paraíba e pelo lado esquerdo o Capixaba. E se um está marcando o outro, de repente, pode ser que seja isso que aconteça. André, está preparado? Está ansioso para a estreia, Andrezinho? André, você acaba comigo, André. Todo dia isso não tem a melhor posição, Andrezinho. Está preparado?